Jornal Online Xingu 230. Boa tarde, está começando mais uma edição do nosso Xingu 230, o seu boletim online com tudo que é informação sobre Altamira, a região da Transamazônica, esse nosso parazão maravilhoso. E a gente abre a nossa edição dessa sexta-feira falando sobre a ação da polícia. Vejam vocês, na segunda-feira nós mostramos aqui que uma aeronave que havia sido contratada por uma empresa de segurança, foi atacada no aeroporto em Tucuruí. Os criminosos chegaram, a aeronave havia acabado de pousar, trocaram tiros com os seguranças que estavam no carro forte esperando a aeronave para poder desembarcar os valores que o avião estava trazendo. Nessa troca de tiros, o piloto ficou ferido, uma ação horrorosa. 4 dias depois, a polícia seguiu no encalço dessa quadrilha e ontem à tarde, eles conseguiram chegar a pelo menos parte da quadrilha. A polícia acredita que o grupo é bem maior, né, que é muito mais organizado do que aparenta ser. E detalhe, eles também podem estar envolvidos em outros assaltos a agências bancárias no interior do estado. Inclusive, a agência bancária aqui do município de Pacajá, que foi assaltada há cerca de um mês e meio. Acompanhe. Imagens de câmeras de segurança mostram a chegada da quadrilha fortemente armada no aeroporto de Tucuruí na manhã da última segunda-feira. Os bandidos efetuaram vários disparos nas portas de vidro. Marcas de tiros também são visíveis no interior do prédio e em carros fortes. A ação criminosa durou poucos minutos. O bando roubou malotes com valores em dinheiro no momento que eram transferidos da aeronave para os carros fortes no aeroporto de Tucuruí. As imagens também mostram a fuga do bando em uma caminhonete de cor prata, em direção à estrada da Transbom Jesus. Em seguida, equipes policiais fizeram um levantamento de local de crime. O delegado de polícia, Evandro Araújo, diretor da Divisão de Repressão ao Crime Organizado, explica que desde então o caso vem sendo investigado. Desde o momento que tomamos conhecimento desse grande roubo que aconteceu aqui na saída do Tucuruí, policiais da DRCO, juntamente com policiais militares da COE, que são as equipes especializadas na investigação de grandes roubos aqui no nosso estado, se deslocaram com o apoio do GRAESP até o município de Tucuruí. Em Tucuruí, colhemos informações preliminares, identificamos que a quadrilha conta com 7 pessoas e estamos no local fazendo as buscas para tentar capturar os criminosos. Agora, as imagens flagraram, né, e mostram parte da atuação deles, uma ação bem violenta. Isso, uma quadrilha especializada em grandes roubos, com armamento pesado, utilizando inclusive metralhadora calibre .50, que é capaz de perfurar a blindagem dos carros fortes, assim como fuzis calibre 7.62-556. Então, a quadrilha mesmo especializada, com grande poderio bélico. Equipes da Polícia Civil e Polícia Militar saíram em diligências. Já no quilômetro 29 da Transcametá, houve troca de tiros. Uma viatura do Grupo Tático Operacional foi atingida por vários disparos. Felizmente, não houve morte. Eles pegaram um ramal logo após roubarem o dinheiro do avião. No momento que estavam empreendendo fuga, encontraram com a viatura do GTO aqui de Tucuruí. Houve confronto, a viatura foi atingida, mas nenhum policial saiu ferido. A partir desse confronto, os criminosos retornaram e se embrenharam na área de mata, onde está sendo feita a busca para tentar capturá-los. De acordo com o delegado, cerca de 50 policiais intensificam as buscas na área de mata próxima ao quilômetro 29, na expectativa de capturar o bando. Até o momento ninguém foi preso, mas as equipes estão incessantemente fazendo busca. Pontos de barreira foram montados no ramal onde houve troca de tiro e possivelmente dentro de alguns dias parte da quadrilha toda ela já será capturada. É importante também o apoio da população para denunciar, né? Pode ser que, de alguma forma, encontre. Isso. Como os criminosos estão numa área rural, não são sempre as mesmas pessoas que circulam por ali. Então, a gente pede que a comunidade identifique alguma pessoa de fora que não está acostumada a rodar naquela área, que comunique através do 181 ou que compareça diretamente na delegacia de polícia. Viram aí? A polícia está fechando o cerco. Não está fácil. Trabalho complicado. Muitos homens envolvidos. Mais de 50 policiais. Eles estão fechando o cerco. E essa informação de que existe a suspeita de que essa quadrilha tenha feito parte
praticado outros assaltos, não só esse daí, mas outros assaltos na região, inclusive aqui de Pacajá, ela está confirmada, viu, gente? A polícia continua no encalço, pede que se alguém tiver alguma informação sobre o paradeiro desses criminosos, que entre em contato imediatamente com o telefone 190, não precisa se identificar, mas que colabore com a polícia para que eles consigam trazer um pouco mais de tranquilidade para a sociedade. A gente sabe que essa época do ano é super complicado, né? Aqui no Pará nós temos duas datas que são muito complicadas para quem viaja, né? É o Círio de Nazaré, em que paraenses migram para Belém, e agora as festas de fim de ano. E junto com os paraenses se movimentando pelas estradas aqui do estado, estão também os criminosos de olho nas agências, justamente por causa de pagamento de 13º. E aí já sabe o que que acontece, né, gente? Então a insegurança fica cada vez maior, é cada vez mais difícil circular pelas rodovias aqui da nossa região e cada vez mais difícil ter segurança ao entrar em uma agência bancária, seja em qualquer lugar no interior do estado do Pará. Então tá aí, a polícia pede que se alguém tiver alguma informação, me entre em contato pelo 190, não precisa se identificar. Denúncia anônima, beleza? E deixa eu ver quem tá curtindo a nossa live aqui nessa sexta-feira, finalzinho de semana. O Riba Malete, que tá lá em Macapá, curtindo o Xingu 230. Beijo pra você, meu querido. Muito obrigada pela participação. Um abraço pra todo esse povo aí do Amapá. Quem mais tá aqui juntinho com a gente? A querida Caroline Souto, que tá lá de Porto de Mós, mandando um boa tarde pra toda a família Xingu 230. E eu vou mandar um boa tarde pra mãezinha dela, pra dona Pretinha. Essa pessoa maravilhosa que tá lá em Porto de Mós. É nossa fanzaça. Não perde um Xingu 230. Não perde, ela não perde. Eu sei que ela não perde. Quem mais está aqui com a gente é o Cleuton Santos Lima, que é lá de Uruará e está curtindo o jornal, acompanhando aqui com a gente. O Branco Snow, olha aí, esse gosta de Game of Thrones, eu aposto. Está lá em Goiânia, curtindo o Xingu 230. Muito obrigada pela participação, meu querido. Abraço para você. E olha, deixa eu falar uma coisa para vocês. Ontem nós falamos que estava previsto, o DENIT havia informado, né, que iria começar um trabalho emergencial na Ladeira da Onça, que fica na saída do município de Brasil Novo, aqui na BR-230. Pois bem, anunciamos, começou hoje, viu, gente? Começou hoje o trabalho de cascalhamento que está sendo feito pelo DENIT. A Polícia Rodoviária Federal está dando todo o apoio, todo o suporte lá, né, porque os veículos estão passando, o caminhão, os ônibus. E aí eles estão dando esse apoio para que seja feito o cascalhamento. Hoje, por exemplo, não choveu durante a madrugada aqui na região e durante todo o dia fez sol, o que era, na verdade, o que o DENIT estava aguardando para poder fazer esse trabalho emergencial na Ladeira da Onça, porque a situação estava super complicada, mas eles iniciaram esse trabalho hoje. A gente espera, né, que eles consigam encerrar até o final da tarde ou pelo menos amanhã, né, para dar mais tranquilidade para os motoristas que circulam por esse trecho aqui da BR-230. A situação estava super complicada, caminhoneiros sofrendo, né, passageiros de ônibus passando maus bocados, todo mundo sofrendo. Cenas horríveis viralizaram nas redes sociais, o país inteiro vendo o que está acontecendo, o sofrimento dessa população que precisa, né, se locomover pela BR-230 aqui sentido Brasil Novo, Rurópolis e Itaituba, e não consegue porque a estrada está nessa situação, infelizmente. Mas o DENIT informou que hoje começa o serviço de cascalhamento, que é um serviço emergencial para evitar, né, essas cenas que vocês estão vendo aí, ó. Veículo não tem, pneu não tem atrito nenhum com o solo e desliza, né, podendo causar acidentes gravíssimos. Felizmente, apesar da gravidade da situação que a gente tem mostrado, que está lá na Ladeira da Onça, né, não houve nenhum registro de acidente. Nós mostramos aqui uma imagem de duas caminhonetes que se chocaram, né, mas danos materiais, os motoristas não se machucaram. Mostramos aqui também pessoas que caíram quando estavam tentando passar de moto, mas até agora não há registro de ninguém que tenha se machucado em um acidente na Ladeira da Onça. Começa o cascalhamento hoje, vamos acompanhar, né, vamos torcer para que esse sol que está fazendo aí fora, que ele continue durante todo o dia, tarde todinha, né, para que fique bem seco o chão e a gente consiga fazer um trabalho bom, que dure aí por um tempo razoável, porque o inverno vai ser pesado. Do jeito que já começou, a promessa é de inverno pesado aqui para nossa região.
Deixa eu ver quem está batendo papo aqui comigo agora. É a Catiúcia Silva de Souza, que está mandando um boa tarde para toda a família Xingu 230. E ela está dizendo que ela está lá em Bela Vista. Em Bela Vista? Ah, tá. Ela está lá no bairro Bela Vista. Ela está aqui em Altamira. Peraí, ela está pedindo para eu mandar um alô para todo o pessoal lá do Bela Vista. Vou mandar um alô para todo o pessoal do Bela Vista, meu anjo. Aproveitar o pessoal do Parque IP, que está lá pertinho, do ladinho também. Sempre tem alguém curtindo aqui o Xingu 230. Abraço para você, viu? Muito obrigada pela participação. A Maria Aparecida está mandando um boa tarde para toda a família Xingu 230. E o André Dias de Souza também está aqui curtindo juntinho com a gente. Quem acabou de chegar foi o Pimentel. Bom dia, minha amiga. Ainda não almocei, nem eu. Ninguém aqui almoçou ainda. Daqui a pouco a gente almoça. Por agora a gente vai de notícia. Agora a gente vai falar de Detran. O Detran, vejam vocês, não é de hoje que a gente fala sobre fraudes, né? Fraudes no licenciamento de veículos, fraudes na liberação de carteira de habilitação. E agora, depois de alguns meses de investigação, descobriu-se que, vejam vocês, que quem deveria atuar de forma limpa junto ao Detran para liberar veículos, plaquear veículos, está atuando para fraudar, inclusive até facilitar o licenciamento de veículos roubados. O Detran descobriu que despachantes aqui da região estão envolvidos em um esquema criminoso que já conseguiu desviar milhões dos cofres do Estado. Acompanhe. A primeira fase da Operação Inocente foi deflagrada por volta das 6 horas da manhã no município de Jacundá. As denúncias feitas através do 181 levaram a polícia a descobrir um esquema criminoso que já liberou o veículo até para quem já morreu. Na manhã de hoje foi deflagrada a primeira fase da Operação Inocente, que visa apurar desvio de recurso público e corrupção ocorridos no Departamento de Trânsito Urbano do município de Jacundá. A Polícia Civil tomou conhecimento, através de denúncia anônima, de que agentes, servidores do órgão, estariam recebendo vantagens indevidas para liberarem veículos e que, inclusive, um veículo teria sido liberado com uma procuração falsa de uma pessoa que já havia falecido há mais de um ano. Assim, foi deflagrada esta primeira fase com buscas em casas de agentes e no próprio Departamento Urbano de Trânsito. Nessa fase, nós vamos fazer o levantamento para tentar colher provas e identificar a autoria e individualizar a conduta dos agentes e posteriormente imputá-los a eles os crimes que cometeram. Nesta primeira fase, com a busca e apreensão e a colheita de alguns depoimentos de testemunhas e agentes de trânsito, vamos analisar o material apreendido para identificar e tentar individualizar a conduta das pessoas envolvidas nos crimes relatados na denúncia anônima. Assim como também servir de elementos para que possam ser solicitadas novas medidas cautelares ou a descoberta de novos crimes com a instauração de outros procedimentos correspondentes. Gostaríamos de agradecer a participação das pessoas através de denúncias anônimas, que foi como originou o procedimento policial, através do Disque Denúncia número 181. E assim agradecer também a participação dos servidores da Superintendência do Lago de Tucuruí. Que feio, né, gente? Agradecer o pessoal da TV Floresta que mandou esse material pra gente. Que feio, né? Depois o político é que é o corrupto, né? O cidadão, o empresário brasileiro, a dona de casa, o motorista brasileiro, todo mundo é bonzinho, todo mundo é certinho. Errado é o político brasileiro, o cara que tá lá em Brasília. Ainda é assim, né? É o político que tá lá em Brasília. É só os de lá que são os errados. O restante é todo mundo gente boa, cidadão de bem. Cidadão de bem, é isso que falam nas redes sociais. É o cidadão de bem. Vejam vocês. Vamos ver agora no cidadão de bem. Deem uma olhada. Quem circula pelas ruas de Altamira já notou que o motorista altamirense não é muito adepto da educação, não. Eles invadem a contramão na maior cara dura. Não tem nenhuma vergonha de invadir a contramão e ainda ameaça quem vem no seu sentido normal. Porque a pessoa entra de caminhão, entra de ônibus, entra de caminhonete, de qualquer jeito, na contramão. E aí você que vem ali circulando, respeitando a legislação de trânsito, você que tem que privar pela sua vida. Você que tem que preservar a sua vida. Sai da frente, deixa ele passar porque ele está com muita pressa. É desse jeito aqui em Altamira. Um dos pontos que tem dado mais problema aqui em Altamira é a rua Magalhães Barata. Ali, quando ela vai se aproximando do semáforo da Pedro Gomes. Bem do ladinho do cemitério. Esse ponto... O que foi que o Demutran fez? Ele dividiu a via em dois, porque nós temos um semáforo ali que é de quatro tempos. Então, o que acontece? Quem pega a Magalhães Barata, sentido Pedro Gomes,
sabe que ele vai ter que decidir se ele vai provar para a esquerda ou para a direita. Porque a via foi dividida ali ao meio. Quem pega o lado esquerdo da Magalhães Barata não pode fazer conversão para a direita. Mas ninguém respeita isso. Nem os carros oficiais. Hoje nós flagramos, inclusive, carro oficial do município fazendo isso aí, essa cena feia. É culpa do secretário? Não. É culpa do prefeito? Não. É culpa do motorista que não segue a legislação de trânsito e faz essa coisa feia aí. E aí depois é feio para quem? É feio para o município. E ele mesmo aplica uma lei e ele mesmo descumpre. Não é isso que a população fala? Mas o culpado não é quem está lá no gabinete, não. O culpado é quem está na rua fazendo a coisa feia. Não respeitam, gente. É impressionante. E se você não sair da frente, bate. O veículo que está no local correto, ali do ladinho, na via, na direita, esperando para dobrar para a direita, se ele não reduzir a velocidade, o semáforo abre. Se ele não reduzir, se ele não, às vezes, até frear, a pessoa que sai disparada, desesperada da esquerda, ela bate. Porque eles sabem que eles estão fazendo coisa errada, aí saem desesperados, né, para passar logo, como se o agente do Demotran não fosse ver a placa. Como se ninguém fosse ver a placa. Depois que inventaram o celular com câmera, meu querido, não tem mais velocidade não, a não ser que seja flash. Se não for o flash, fora isso, olha aí o que aconteceu. Essas imagens foram feitas por um morador ali da Magalhães Barata que disse que não aguenta mais ver essas cenas. Todo santo dia. Inclusive, a pessoa que fez essa imagem disse o seguinte: Karina, ontem, um motorista foi fazer isso bem aí e só não matou uma motociclista porque ela dobrou tão rápido e parou na calçada, porque senão ela ia morrer, porque o carro ia passar por cima dela. Quando ele invadiu, ele saiu da esquerda na Magalhães Barata e invadiu a Pedro Gomes no sentido que não era para ele invadir, para ele seguir. E aí quase passa por cima de uma motociclista. E isso aconteceu, de acordo com a pessoa que fez o vídeo, aconteceu ontem à tarde. Indignado o morador, porque disse que não aguenta mais ver isso. Está lá a sinalização, está lá a placa, não é por falta de sinalização. Tem sinalização vertical, tem sinalização horizontal, mas não adianta. O motorista altamirense é dotado de uma falta de educação que é impressionante. Eles não respeitam a sinalização, invadem a contramão a todo instante. Quer ver um absurdo atrás do outro? Quem sai ali da Avenida Perimetral, descendo a Avenida Governador Jader Barbalho, na verdade, né? Descendo sentido saída da cidade, Brasil Novo. Ali, meu amigo, é uma cena atrás da outra. Eles sobem na contramão. Quem vai descendo para ir sentido Brasil Novo tem que se jogar no buraco. Porque se não se jogar no buraco, é atropelado. Eles não querem saber, não. E é caminhonete nova, zerada, sem placa. Todo mundo é mal educado. É o carro velho que está com a placa caindo, a porta amarrada. É a caminhonete que acabou de sair da loja. Não tem dessa. Todo mundo. É uma sucessão de irregularidades. É impressionante. E aí, essa semana, na Câmara Municipal de Vereadores, a vereadora Irenilde Gomes apresentou um projeto muito bacana. Ela pediu a instalação de araras no município. E ela tem razão. Que a única maneira de acabar com as irregularidades aqui nas ruas de Altamira é só instalando a arara. Né? A famosa arara. Para fazer a foto e mostrar. Porque só a gente ali anotando não está dando conta. Não está dando conta. Vai ter que ter a arara para fazer a foto e mostrar a falta de educação, o tamanho da falta de educação do motorista que circula aqui por Altamira. É impressionante, gente. Se a gente for parar nos pontos, nas esquinas aqui de Altamira para fazer a imagem, todo dia você faz inúmeros flagrantes, porque é um mais mal educado do que o outro. É impressionante. Um mais mal educado que o outro. E é do carro importado, a bicicleta toda quebrada. Porque o ciclista também é mal educado. Tem ruas aqui em Altamira que tem faixa para ciclista, mas eles usam? Não. Alacide Nunes tem, eles não usam. Tancredo Neves e Djalma tem, mas eles não usam. Eles vão para o meio da rua. Está lá a faixa pintada. Mas eles estão no meio da rua de bicicleta. Uma sucessão de falta de educação. O que fazer? Prender? Se multa, o agente é que está errado. Né? Se prende, o Estado é que é covarde. E aí? Deixa do jeito que tá, essa Babel, horrível, gente, uma cena atrás da outra, horrível, horrível, impressionante, impressionante.
Olha quem está aqui juntinho com a gente, o Júnior Kaique, excelente jornal, Xingu 230. Muito obrigada pelo carinho, meu querido. Fico muito feliz de saber que você está gostando. A Caroline Souto está dizendo o seguinte, verdade, Karina, ela não perde mesmo. A dona Pretinha, lá de Porto de Mor, não perde jornal. Dá um beijão nela, viu? Obrigada pela participação, Caroline. O Branco Snow disse o seguinte, Game of Thrones, tá vendo? Eu tô falando que ele gosta de Game of Thrones, Branco Snow. Só de lá que veio isso. Quem mais está aqui juntinho com a gente é o Luiz Carlos Ferreira da Silva. Parabéns, graças a Deus, muito obrigada, ele gostou aí da operação, tá certinho. Felipe Pessoa tá dizendo o seguinte, manda um abraço pra Marisa, na Manuel Umbuzeiro. Excelente programa para ficar por dentro das notícias de Altamira e região. Estou em Porto de Mós, ligadinho. Muito obrigada pela participação, meu querido, que bom que você tá gostando aqui do nosso jornal do Xingu 230. A Beth Alves tá dizendo que tá lá em Belo Monte e tá assistindo aqui juntinho com a gente. Kel Paulo, está em Santa Maria do Pará. Olha que maravilha, obrigada pela participação, Kel. Abração para todo o povo aí de Santa Maria do Pará. Rai Yasmin Oliveira, mandando um boa tarde, pedindo para mandar um alô para todo o pessoal de Brasil Novo, que estão, né, mais tranquilos agora com esse trabalho emergencial que o Denis está fazendo lá na Ladeira da Onça. Fico muito feliz. Está dizendo que está todo mundo lá no bairro Vitória Régia, está dando os parabéns pelo programa. Muito obrigada pela participação, muito obrigada pelo carinho, viu, Rai? E agora eu vou fazer o seguinte, eu vou para um rápido intervalo, mas não sai daí não, e já já eu volto, porque tem muito mais notícia para vocês. Tem biometria, tá? Ó, biometria obrigatória, o pessoal não tá indo no cartório não, hein? O pessoal não tá indo no cartório não, depois. Não sai daí não, compartilha a live, que já eu volto. Temos uma novidade para você. 50% de desconto na instalação de qualquer plano da TopNet. Mensalidades a partir de R$ 149,90 com planos de 20 a 70 mega. Para você navegar na internet, curtir jogos online, fazer chamadas de vídeos e assistir filmes e séries sem perder a conexão. Ligue e assine 0800 025 2500. A Câmara Municipal de Vereadores de Altamira recebeu pelo segundo ano consecutivo o Prêmio Transparência, entregue pelo Tribunal de Contas dos Municípios, em uma cerimônia no Hangar Centro de Convenções, em Belém. Na ocasião, o presidente da casa, o vereador Loredan Melo, também foi premiado como gestor transparente 2018, pelo cumprimento de 100% das ações previstas na Lei de Acesso à Informação, uma demonstração de respeito ao cidadão e valorização do poder legislativo. Nada mais é do que um trabalho, um esforço conjunto entre os vereadores e os servidores que lidam com o portal da transparência. Reconhecimento também para a imprensa regional, que recebeu pela primeira vez a comenda do mérito legislativo. A iniciativa do presidente da casa homenageou os 16 profissionais que atuam em Altamira. Uma solenidade que entrou para a história. Respeitável público, a Escola Municipal de Dança de Altamira apresenta o último espetáculo do ano, que tem como tema a magia do circo. Esperamos você e toda a sua família nos dias 7 e 8 de dezembro, a partir das 18 horas, no Centro de Eventos. Secretaria Municipal de Integração Social, Prefeitura de Altamira, Governo, Trabalho e Desenvolvimento Social. Meio-dia e 43 minutos, a nossa live já está de volta. Meio-dia e 43 aqui no Pará, porque a gente não segue o horário de verão, mas fora daqui, 13h43. E hoje pela manhã aconteceu aqui em Altamira uma audiência pública que foi convocada pelo Ministério Público Estadual. A pauta, gente, violência contra a mulher.
uma pauta extremamente importante, que mostrou não apenas a estrutura que hoje o Estado tem e oferece para atender essas mulheres que são vítimas da violência, mas também o que ainda falta, e falta muita coisa. Com cada vez mais casos de agressão e assassinato de mulheres, né? A vítima de agressão doméstica precisa de um lugar para ser ouvida. E o lugar para ela ser ouvida é a Delegacia da Mulher, que nós temos aqui em Altamira, mas ela ainda não funciona, por exemplo, nos finais de semana. Algo que precisa mudar. Muita coisa ainda precisa mudar. Nós temos uma estrutura boa, mas ainda precisamos de muito mais. Acompanhe. E assassinato de mulheres em todo o estado, o Ministério Público Estadual promoveu uma audiência pública para discutir o problema e analisar as políticas de enfrentamento que hoje estão sendo executadas. Ainda sofria violência do pai, tão grave a violência, ela chegava batida na escola e tinha que inventar uma história para os colegas sobre essa questão. Para debater o tema complexo e bastante sensível, o MPE convidou o Núcleo de Enfrentamento à Violência contra a Mulher e ouviu demandas antigas da região. A Delegacia de Mulher aqui em Altamira, a qual nós vem lutando há longos anos, para que essa delegacia funcione 24 horas. Precisamos muito, já como já mandamos documento para tudo, com a sua autoridade, governador, prefeito, autoridades. Distante dos grandes centros, as cidades pequenas do interior registram mais da metade dos casos de violência contra a mulher. Muitos registros não são incluídos nas estatísticas, ou por falta de estrutura, ou por falta de denúncias. Ligar para o 190, fazer uma denúncia anônima, não fique com medo, minha amiga, denuncie. É um entendimento de que a violência contra as mulheres, ela dá conta de todas as pessoas. E na medida que um órgão, né, da envergadura que é o Ministério Público convoca a sociedade para uma audiência pública, é uma grande vitória dos movimentos sociais, dos movimentos de mulheres. Né? Porque às vezes parte da sociedade ela acha que o problema da violência contra as mulheres é um problema do movimento de mulheres e não. Então essa é uma resposta, eu acho muito louvável. Nessa iniciativa do Ministério Público está fazendo isso, chamou a sociedade, né, chamou as escolas, né, para que venham discutir o problema da violência contra as mulheres. Com 400 casos registrados em Altamira desde o início do ano, a violência contra a mulher ainda enfrenta barreiras simples, como a falta de uma delegacia da mulher. Para Antônia Martins, do Movimento de Mulheres, isso não seria problema se os municípios também assumissem um papel protagonista no enfrentamento. Mesmo que não tivesse uma delegacia da mulher nos municípios próximos, porque a gente entende, né? Até a gente, ao longo da vida, a gente vai entendendo essa estrutura do Estado. Mas eu acho que as prefeituras elas deveriam ter um setor de acompanhamento das mulheres vítimas de violência. Muito bacana essa discussão, muito importante o Ministério Público Estadual ter trazido essa discussão aqui para essa região, que é uma região extremamente violenta quando o assunto é mulher. Infelizmente, as mulheres aqui nessa região são alvos todos os dias de agressões. Pelo menos uma vez por semana a gente traz aqui, infelizmente, mas a gente traz aqui notícias trágicas. Feminicídios, mulheres que morreram nas mãos de ex-companheiros, mulheres que foram assassinadas pelo próprio companheiro. Né? Cenas horrorosas, como a que aconteceu em Brasinovo recentemente, não tem nem um mês, em que o ex-companheiro matou a mulher com golpes de foice, uma fúria sem explicação. É um assunto complexo, um assunto muito ruim de ser tratado, mas ele tem que ser tratado, precisa ser tratado com seriedade. Enquanto o homem não compreender que a mulher não é um objeto que não pertence a ele, quando ela disser não é não, a gente não vai parar de falar sobre esses casos aqui. Infelizmente, é essa que é a realidade. Enquanto a mente dos homens não mudar, o Estado tem que se fortalecer. Tem que punir quem agride e quem mata a mulher. E tem que mostrar para essa mulher que ela vai ser acolhida, que ela tem que denunciar, que ela não pode aceitar violência alguma, e que ela vai ser acolhida. Porque se ela não se sentir acolhida, a pressão que ela sofre no lar, às vezes da família, do agressor e do próprio agressor, vão ser mais fortes do que a vontade de denunciar. Então é por isso que ela precisa se sentir acolhida. E aí vale o que a nossa querida Antônia Martins, do Movimento de Mulheres, essa líder aqui da região, falou.
Os municípios precisam ser protagonistas. Não temos delegacia das mulheres nos municípios vizinhos? Brasil Novo, Medicilândia, Uruará, Senador Zé Porfírio, Porto de Mós, Gurupá, não tem problema. Os municípios podem se unir. As prefeituras podem criar espaços para acolher essas mulheres, acolher essas demandas. Só o CRAS não é suficiente. Porque o CRAS atende o idoso, atende a criança e atende a mulher. Já atende a família em situação de risco. A agressão contra a mulher e a pedofilia, que são casos distintos, mas são extremamente importantes, precisam ser tratados com uma atenção diferenciada. Por isso, os municípios precisam ser protagonistas nessa discussão também. Ela tem toda a razão, toda a razão. Quem está aqui juntinho com a gente? Ó, que o Pimentel está falando sobre o trânsito de Altamira. Está dizendo que o trânsito em Altamira é complicado. As pessoas vivem com pressa. Pois é, mas quem está com pressa tem que acordar cedo, né? Ah, eu tenho um compromisso às 8 horas. Eu vou levantar às 7 e meia da manhã? Não vou chegar no horário. Vou passar por cima de todo mundo na rua. Acorde cedo. Se você tem que fazer as coisas cedo, acorde cedo. Porque com pressa morreu quem? O apressado. Licênia Araújo, minha querida, está aqui. Beijos, linda. Boa tarde. Boa tarde para você também, meu anjo. Obrigada pela participação. Obrigada pelo carinho. A Valdirene Salles Bahia está dizendo o seguinte: os taxistas também são muito mal educados. Motoristas em geral, condutores de veículos em geral em Altamira. Nós flagramos de todo tipo. Quer ver? Motos invadindo a ciclofaixa para ultrapassar os veículos, principalmente quando o trânsito está congestionado. Invadem a ciclofaixa. Aí o ciclista, que poderia usar aquele espaço, não consegue usar. Pedestre, parar para poder atravessar também não dá para usar, porque as motos estão passando em alta velocidade, né? Em alta velocidade, já tem mais isso. Além de tudo, ainda não respeita o limite de velocidade do município. Quando você vê alguém andando a 60 por hora aqui em Altamira, está acima do limite de velocidade. O limite de velocidade da cidade é bem mais baixo. É só observar nas placas, bem mais baixo. Quem mais está aqui com a gente é o Felipe Júlio Vieira dos Santos. Ele está dizendo o seguinte: coloca um pardal a cada 100 metros. Das duas, uma. Ou o povo se endireita, ou o Demutran fica rico. Fica nada, você, que arrecada o município. De qualquer forma, tem sim que ter arara, tem que ter fiscalização. Tem que ter educação de trânsito? Tem, nas escolas. Quem ainda não sabe dirigir é que tem que aprender. Tem que saber, né? Tem que conhecer a legislação de trânsito, educação. Mas quem já está na rua, dirigindo, essa pessoa já deveria saber, não deveria? Ela não tirou habilitação? Ela não fez autoescola? Então, ela entende de legislação. Por que ela está fazendo coisa errada? Porque ela quer. Aí não é questão de educação. Aí é questão do quê? Desrespeito à legislação. Aí é multa, aí não tem jeito. Então tem que ter arara sim. Tem que ter fiscalização, tem que organizar esse trânsito, gente. Tem que acabar com isso, essa loucura. Quem mais está aqui juntinho com a gente é o Juliano Bonjac Silva. Ele está lá no Mato Grosso e está gostando muito do Xingu 230. Olha que beleza, ficamos muito felizes. A Maria Helena Rosa da Paixão está ligadinha na gente. Ela está lá em Belém, na Cidade das Mangueiras, curtindo o Xingu 230. Obrigada pela participação, minha querida. Beijo para você. O Francisco Júnior Corretor está dizendo o seguinte: bom dia, Karina. Manda um alô aqui para nós, corretores do loteamento Cidade Nova. Assina Júnior Corretor. Abração para você, Júnior, para todos os corretores aí do conjunto Cidade Nova. Beijo, obrigada pela participação e fica aí com a gente, ainda tem notícia. Agora a gente vai falar sobre biometria. A biometria é obrigatória, para todos os eleitores aqui de Altamira. Mas um mês praticamente depois de iniciar a biometria, ninguém vai lá no cartório, gente. Tem que ir, porque se não for, vai ter problema. Apesar de o cadastramento biométrico obrigatório ter começado no último dia 21 de novembro, em Altamira, a procura pelo novo título ainda é baixa. Ainda está aquém do que a gente imaginava, né? A gente esperava pelo menos atender cerca de 250, 300 pessoas por dia. E, por enquanto, a gente está atendendo uma média de 100, 150 pessoas por dia. Então, o eleitor ainda está precisando comparecer aqui em Altamira, tendo em vista que é obrigatório. E isso vai acarretar vários problemas caso ele não compareça para fazer a revisão biométrica dele. Muitos eleitores deixarão para depois das festas de fim de ano o acerto de contas com a Justiça Eleitoral. Mas, segundo o chefe do cartório, não atender a esse chamado pode resultar em uma série de problemas, incluindo a suspensão do CPF, o principal documento dos brasileiros. Não é só a multa, é o fato de que ele não vai poder assumir cargos públicos, é o fato de que ele não vai ficar em dia com a Justiça Eleitoral, é o fato de que tem muitas questões de faculdade, não pode entrar nos cargos na faculdade, caso ele passe numa faculdade, ele não pode assumir alguns cargos. A maioria dos empregos hoje está pedindo a quitação eleitoral, sem contar que se ele não fizer a biometria obrigatória, o cancelamento do título dele
acarreta a suspensão do CPF, o que pode afetar muito a vida civil daquela pessoa. Para cadastrar a biometria, basta apresentar um documento com foto, comprovante de residência e o título antigo. O horário de atendimento no cartório em Altamira é das 8 da manhã até as 16 horas, de segunda a sexta. Quem também não pode se esquecer de comparecer ao cartório são os eleitores de Brasil Novo e Vitória do Xingu, onde quase 5 mil eleitores tiveram o título cancelado em 2018. De aqueles eleitores de Brasil Novo e Vitória do Xingu que não compareceram à biometria obrigatória lá nos seus municípios, tem que comparecer agora aqui no cartório eleitoral para regularizar seus títulos, tendo em vista que os mesmos estão cancelados. O prazo final para fazer a biometria é 31 de maio de 2019, mas que a gente tenta trabalhar na cabeça dos eleitores que eles compareçam desde já, para que evitem aquelas filas quilométricas que normalmente acontecem no final do processo de revisão biométrica. Então, a gente convoca todos os eleitores a comparecer aqui no cartório eleitoral para fazer a sua revisão biométrica e ficar em dias com a Justiça Eleitoral. Olha aí, bora fazer a biometria. Pessoal de Vitória do Xingu, de Brasil Novo, quem está assistindo aí, perdeu o título porque não fez a biometria, não foi agora em 2018. Foi cancelado o título, então vamos aproveitar até o dia 31 de maio, mas não vamos deixar para a última hora, porque senão já sabe, o espaço vai ficar desse tamanhinho, todo mundo apertado com calor e reclamando. Então vamos aproveitar, vai antes do Natal, né? Vai mais sossegado, deixa que quem quiser ser atrasado que seja. Vamos logo correr, porque tem que fazer, não tem jeito, tem que fazer. Quem está aqui juntinho com a gente, olha aí, Fabiano da Cruz, mandando um alô. Tá pedindo para eu mandar um alô para a família de onde? Família do Posto Vitória. Tá ele, chefe de pista, os frentistas e todos os clientes. Boa tarde especial para toda a família do Posto Vitória. Sempre estão aqui, Fabiano, nosso seguidor maravilhoso. Beijão, obrigada pela participação, pelo carinho, viu, meu querido? Quem mais está aqui juntinho com a gente é o Jâncio Nunes. Boa tarde, Karina. Bairro Alberto Soares assistindo o Xingu 230. Ó, que beleza. Abraço para todo o pessoal aí do Alberto Soares. A Dulcilene Costa, tá lá em Medicilândia e tá assistindo juntinho com a gente. E o Fabiano tá dizendo que, deixa eu ver, boa tarde especial pra minha repórter elegante. Olha, rapaz, obrigada, meu querido, pelo carinho. Você que tá dizendo aí. Enquanto isso, vamos falar de educação. Essa semana, as escolas federais, as universidades, as escolas federais, os institutos, mais uma vez, se mostraram com excelência quando o assunto é educação. Foram premiados em vários concursos que foram realizados no país os alunos das escolas tecnológicas, dos institutos, das universidades federais de todo o país estiveram ali, no topo. É uma educação de excelência, né? Nós inclusive falamos ontem que na segunda-feira abrem as inscrições para o Instituto Federal do Pará, né? Inscrições para dois cursos de informática, é um dos cursos, são 60 vagas exclusivas para Altamira. Agora, os institutos federais estão iniciando em todo o estado feiras e simpósios de tecnologia. Qual que é a ideia? Incentivar essa turma que está lá dentro a pensar, a criar, a olhar para a sociedade, ver o que está faltando, o que está precisando para facilitar a vida dessas pessoas e eles produzirem conhecimento. É muito bacana participar desse processo. E quem puder, quem tiver oportunidade, não perde não, gente. Se inscreve, faz parte desse instituto, estuda nessas escolas, porque a educação é de excelência. Acompanhe. Está acontecendo nesta semana o primeiro simpósio de tecnologia da informação do IFPA, Campus de Tucuruí, com o tema Empreendedorismo em TI, Caminhos e Desafios. Hoje, a nossa realidade, principalmente local, né? Nossa realidade econômica, ela acaba justamente propiciando para que jovens empreendedores possam se lançar no mercado. E à medida que você faz com que esses jovens adquiram experiências aqui no ambiente acadêmico, e possam levar isso para a sua vida profissional e, posteriormente, né, que saia, eles possam justamente abrir suas empresas, ter os seus negócios e que sejam bem-sucedidos, não somente aqui na região de Tucuruí, mas também onde quer que eles possam estejam almejando levar essa visão empreendedora que eles estão adquirindo aqui, não somente nesse momento, mas também em todo o decorrer da sua vida acadêmica. O evento tem como objetivo promover a socialização de conhecimentos e a interação entre estudantes e profissionais da área de tecnologia da informação de Tucuruí e região. O objetivo desse simpósio é, primeiramente, permitir a integração entre
a comunidade acadêmica daqui do Instituto, tanto os alunos do ensino técnico como do ensino superior, compartilhamento de tecnologias que estão sendo desenvolvidas, não somente aqui no campus, mas também em outras instituições que foram convidadas, né? Nós fizemos o convite para as outras instituições, o FPA, enfim, e para que haja essa troca de informações do que está sendo desenvolvido e mostrar um pouco para a comunidade, né, o que nossos alunos e alunos de outras instituições estão fazendo, produzindo em termos de tecnologia da informação aqui na instituição, nas suas instituições de origem, e poder mostrar um pouco para a comunidade, né, do quanto a gente está buscando levar soluções para melhorias da nossa sociedade. Esse evento, ele é de grande importância, né, no meio tecnológico e principalmente no meio acadêmico, quando a gente tem a oportunidade de mostrar as nossas ideias, o que a gente tem preparado para outras pessoas. Então a gente desenvolve trabalhos, projetos para que as outras pessoas possam ver qual é a nossa visão e qual a nossa ideia. Que bacana, é esse tipo de incentivo que mantém os estudantes nas escolas. É esse tipo de incentivo que acaba com a evasão escolar. Porque o estudante sente prazer em ir para a escola, porque lá ele está sendo útil, ele está produzindo, ele está criando, ele está colaborando com a sociedade. E é isso que eles querem, né? É isso, exatamente isso que eles querem, e é isso, ou melhor, é disso que a sociedade precisa, não é? Juntar o útil ao agradável. Tem coisa melhor? Claro que não. Fácil, né, gente? Fácil. Deixa eu ver quem está juntinho aqui com a gente. A Marlene Costa está falando sobre aquela matéria que nós mostramos aqui, da audiência pública do Ministério Público Estadual, né, que fala sobre a violência contra a mulher. E ela concorda, ela diz que mulher não é objeto, não, e que não pode aceitar de jeito nenhum agressão de espécie alguma. E que tem que denunciar, e tem mesmo, tem que denunciar mesmo. E quem bate mulher, quem mata mulher, só porque ela é mulher, porque acha que por ela ser mulher ela pertence ao homem, ela pertence ao marido, ao namorado, tem que ser punido. Quem pensa dessa forma, tem que ser punido sim. Tá certo? Bora ver quem... Ah, tá. Olha aqui. Francisco Meyer aqui, ó. Acabou de entrar aqui e tá assistindo, tá curtindo com a gente. Gente, antes de sair, eu vou só lembrar, né, o aviso que foi dado pelo DENIT, que eles iniciaram hoje o cascalhamento ali da Ladeira da Onça. Aquele trecho que fica na saída de Brasil Novo, sentido Brasil Novo ali, Rurópolis e Itaituba, estava super complicado, que deu muito trabalho para todo mundo essa semana. Os motoristas sofreram bastante, moradores ali daquela região penaram para conseguir ir e vir, né, sair e entrar do município de Brasil Novo ali nos travessões. Foi difícil, sofreram. Então o DENIT anunciou que hoje eles iniciaram o cascalhamento dessa área aí, para evitar que haja desmoronamento, que haja, né, esse deslizamento aí, para que os veículos, o pneu tenha aderência com o chão e consiga seguir viagem tranquilamente, para manter ali a pista seca. A gente espera que esse trabalho seja feito o mais rápido possível, porque o sofrimento é grande. A galera está sofrendo aí desde a segunda-feira, não para de aparecer e surgirem vídeos aí na internet, imagens, o pessoal revoltado, gente gravando, fazendo live de lá, com muita raiva, indignado, porque tem que ficar com raiva mesmo, porque não é fácil você querer pegar a estrada, você precisar pegar a estrada para ir trabalhar ou para visitar algum parente, para fazer alguma coisa. Tem o direito de ir e vir, né, gente? Direito básico que a gente tem, direito de ir e vir, você não consegue ir, por quê? Porque a estrada está nessa situação aí. Então, só relembrando que o DENIT anunciou que hoje começa o cascalhamento desse trecho aí. Vamos aguardar para ver como é que fica, né? Porque hoje São Pedro deu uma trégua, então vamos esperar que essa trégua se estiga um pouco mais para poder que esse trabalho seja feito aí com qualidade, tá certo? Então é isso, gente. Nossa live de hoje fica por aqui. Xingu 230 se despede, mas já sabe. O que for acontecendo, o que rolar de notícia, a gente vai postar nas nossas redes sociais. Facebook, Twitter, Instagram e YouTube. Não sabe onde encontrar o Xingu 230? Não tem problema. Vai lá no Google e digita Xingu 230 e eles acham a gente para você. Tá certo? Muito obrigada pela participação, pelo carinho. Bom final de semana a todos e até segunda.